Flamengo. Autoriza o árbitro. Vamos ver como é essa emoção dos jogadores, como eles se comportam no início. São os primeiros momentos. Os primeiros movimentos. Então são momentos tensos. É bom que se toque a bola para baixar um pouquinho o batimento do cardíaco, para baixar a adrenalina. 0 a 0 é sempre jogo duro, sempre jogo difícil. Ele olhou para fazer o cruzamento. Haja coração! Como sempre, não tem pressa. Acima de tudo, valoriza a posse de bola. Rapaz, calma. Falou um palavrão em inglês ali, o juiz pode entender, né? É sempre um lance perigoso. Arriscou a subida, cortou para o meio. Ele é muito forte, tem muita arrancada, trouxe para a linha de fundo, carregou. Tentativa do toque. Ele olhou para fazer o cruzamento. Tocou na frente. Parte com a bola dominada. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos. O tempo passa. Cada minuto é precioso. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí. Já na, praticamente na sua intermediária. Parte com a bola dominada. E essa bola que ele matou no peito. O jogo agora é o que se esperava. Um jogo duro, difícil, complicado. Um dos grandes clássicos do futebol mundial.
Haja coração! Pode ser o lance agora, o torcedor sente isso. Cruza, o toque de cabeça, olha o gol! Gol! Aí a repetição do lance para você. Flamengo. Flamengo. O cidadão faz gol, amigo. Bonito gol. Jogada construída, bela assistência, bela finalização. Flamengo. O Corinthians, olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Foi o último lance do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. Muito bem. Recomeça o jogo no segundo tempo. O Brasil inteiro vai curtindo na Globo. Pela direita, Flamengo. Pela esquerda, o Corinthians. O tempo passa, cada minuto é precioso. Flamengo faz bem o toque pro meio. Tocando. Flamengo. Aí vai ser apenas lateral. Haja coração! Passa a ter um bom domínio. 15 minutos do segundo tempo. Essa é aquela hora que a gente já não consegue mais ficar parado. Passa a ter um bom domínio. Sai jogando. Ele olhou para fazer o cruzamento. É escanteio. O tempo vai passando, vai crescendo a expectativa. Vai aumentando a emoção. O toque de cabeça. Se antecipou muito bem por lá o zagueirão. Parte, trabalha de lado. Chegou por ali para tirar dele. Sai, pula, bate no peito e dá para ler direitinho. Calma. A chance. Bateu. Grande defesa. Fez a abertura. Vem buscando o empate. Bateu pro gol. Excepcional. Ganhou o escanteio. Tem cobrança de escanteio. Flamengo. Vai pra cobrança. Aí pode ser um bom momento. Mas pegou legal. Cara, isso dói, hein? São dois, três, sempre aparece um para fazer o corte. Ele olhou para fazer o cruzamento. Sai jogando. Flamengo. Tocou para trás. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Aí a repetição do lance. Flamengo. Bonito gol, jogada construída, bela assistência, bela finalização. Saiu bem, abriu espaço. Bateu pro gol. Vem pro ataque, pode ser o último lance. De qualquer maneira, chegou por lá. Está ajudando para fazer o corte. Bola tocada para trás. Lá vem tocando. Final de jogo.
2-0. É do Flamengo! Uma vez Flamengo.